Salve galera, Rafinha na área, mais um vídeo pra vocês. Agora eu vou estar gravando uma rota de TM de gelo, tá? A pedido aí dos inscritos, pediu pra gravar mais rotas de TM. Vamos gravar uma rota aí diferente aqui. Então vamos começar aí por Snow Valley, cidade relativamente nova aí. Você vai dar um fly aqui pro lado esquerdo. E vamos descer aqui. Beleza? Agora vem andando aqui pra cima, a gente vai contornar aqui esse laguinho e vai subir pra cá. Tô com uns Pokémon diferentes aqui que eu tô upando, aqui dá pra passar não. E vamos lá. Ó, esse Pokémon que a gente quer matar, o Avalugg, ele dropa o TM Avalanche, tá? Então aqui vai ter alguns Avalugs pra gente ir matando. Aqui tem um, tá? Vamos marcar mais ou menos aqui, né? Aqui pra cima vai ter mais uns 2 ou 3, eu acho. Vamos lá. Vamos subir aqui. Eu não me recordo se tem exatamente aqui, eu acho que tem. Ó, tem um aqui. E só. Então, vou marcar aqui mais ou menos. Aí eu vou... Posso vir até aqui por cima. Depois eu desço de novo. Ó, mais um aqui. Deixa eu descer aqui. Vamos passar de fly, para ser mais rápido. Se tiver um aqui, a gente para e mata. Então aqui não tinha mais, vamos ver aqui. Ó, aqui tem mais um. E aqui outro. Vou marcar aqui mais um. Vamos dar o TP agora para Laverre, tá? E você dá um fly aqui pro lado direito. Essa aqui é a range do Phantom Force, para quem não sabe. O Pokémon Trevenant, que é a arvorezinha dropa aí o Phantom Force. Vamos passar direto aqui. E vocês vão descer nessa montanha aqui, ó. Aqui tem um, aqui tem outro. O cara matou ali, né? E aqui em volta vão ter outros Avalugs. Vou descer aqui para me situar. Em volta aqui da montanha contornando vai ter mais Avalugs. Acho que é ali mais pra frente. Aqui assim eu sei que tem, nessa parte aqui. Ó, aqui tem um. Aqui tem outro. Você pode ficar pescando aqui também, tá? Tem um Avalugg bem aqui assim. Deixa eu ver onde ele está exatamente. Aqui, ó. Esse respawn é até rápido, se você quiser ficar pescando aqui. Aí fica pescando e matando o Avalugg. Aqui pra cima vai ter mais. Vamos ver. Ó, mais um aqui. Se quiser você pode ir de fly pra ser um pouco mais rápido, tá? Vamos contornar aqui. Eu acho que eram esses. Acho que pra cá já não tem mais.
Beleza, agora você dá um fly aqui pra cima. Lá onde o cara matou no início, os avalugues, aqui ó. Esse respawn aqui também é bem rápido e nasce 2. É melhor até que o de baixo, nasce um aqui e nasce outro aqui assim ó. Então se você quiser ficar matando esses 2 aqui, mas o que interessa pra gente é essa hunt aqui ó. Você vai descer aqui, aqui dentro vai ter mais avalug, porta de experiência level 150. Esses bichinhos aqui é muito bom de você capturar para fazer passe, evoluir gelo. E aqui dentro, qualquer bichinho desse aqui, tirando os avalugs, né? Pode estar dropando aí Cycle Spear. Então, os Krognaus. Aqui vai ter as anti-evoluções do avalug também. Podem estar dropando Cycle Spear. Alguém já matou, teria um monte de bicho aqui. Vanillish, Vanillush, tem tudo aqui. Ó, tá vendo o tanto de sangue? Isso aqui é tudo era bicho que tinha. Alguém já passou e limpou a hunt. E essa huntzinha aqui é só esse andar, tá? O andar de baixo já não dropa mais o Cycle Spear. E aqui também tem mais. Beleza. Aqui assim, ó, tem uma escadinha, deixa eu ver se é exatamente aqui. Ó, aqui não dropa, tá? Mais, é só na parte de cima. Próximo tema de gelo que eu vou estar mostrando pra vocês aí fica na cidade de Dilford, tá? Você precisa ter feito a Quest Storm. E é o Blizzard. Então você vem aqui pro lado direito, fala com o capitão, pede para ir pra Glacial, dá um surf aqui. E aqui, nessa área aqui, qualquer Pokémon pode dropar Blizzard, tá? Então vamos dar uma limpada aqui. Tem muita gente que fica pescando ali na entrada. Quando quer dropar o TM, já foca em ficar pescando ali e matando os bichos. Porque o respawn aqui é rápido também. Aqui são 3 andares. Desci sem querer. E aqui tem mais um pouquinho. Então beleza, galera, essa foi a rotinha para vocês aí rápida de TMs de gelo. Avalanche do Avalug, naquela hunt lá de Lavergne que pode dropar em Cycle Spear, e aqui em Dilford que pode estar dropando aí o Blizzard, tá? Espero ter ajudado. Até o próximo vídeo. Valeu!